casa serás apresentado. Quantas famílias vão te chamar cunhado? Não é a quantidade de mulher, mas sim a qualidade da mulher. Por isso é que a água do mar não mata a sede. Quem tudo quer, tudo perde. Será que é tão difícil assim teres olhos só pra tua bem? Assim a conquistaste pra depois dizer que ela não serve. No fundo nós sabemos que é tudo vaidade. Coisa é pra ela que ligas depois de algumas grades. O que procuras lá fora que não encontras na tua bem. Carinho que ela te pede, alguém quer dar sem pensar duas vezes. Não espera valorizar quando ela estiver com outro trete. Tu não enxergas a flor que ela é. Vais perder uma grande mulher. Quando teres o retorno não se espanta. Mas será que essas que segues são melhor que ela? Pensa bem e verás que estás a fazer besteira. Se soubesses quantos homens estão atrás dela. Quantos homens querem a tua mulher. Acho que te comportarias bem. O que procuras lá fora que não encontras na tua bem. Carinho que ela te pede, alguém quer dar sem pensar duas vezes. Não espera valorizar quando ela estiver com outro trete. Tu não enxergas a flor que ela é. Vais perder uma grande deixar o mercado triste e dar um cabelo às palhas.